Durante a atividade física, o gasto energético é intenso. Para encarar a rotina de exercícios sem prejuízos à saúde, o recomendado é investir na alimentação, pelo menos 40 minutos antes do treino. Suas reservas de glicogênio estão muito baixas. Então você não vai ter, vamos dizer, o combustível necessário para que seja gasto durante o treino. Então você tem que se consumir algum carboidrato, necessariamente, para que você consuma 40 a 30 minutos antes do treino, para que você possa metabolizar esse carboidrato, que esse carboidrato seja transformado em glicose e depois em glicogênio. Alisson vai à academia sempre pela manhã e procura escolher alimentos leves para comer antes de começar a malhar. Bem, antes do treinamento, como eu treino pela manhã, então a alimentação mais saudável, alimentação um pouco mais, digamos assim, sem muita gordura, né? Eu opto por frutas, né? Uma questão de alimentos mais integrais, como pão integral, cereais com alguns cisnatados, são alimentos que fornecem um pouco de energia, né, durante o treinamento, porque você também não pode se alimentar muito, né? Porque durante o treinamento, pode ser que, dependendo da alimentação, você possa ter um pico de alta glicemia e passar mal. Né? Muita gente pega nessa questão que se alimenta muito, ou às vezes se alimenta muito pouco, porque vir em jejum também não é correto. Por isso que a gente sempre indica a procura de um profissional, principalmente a questão do nutricionista, né, para que durante o treinamento você possa ter um bom desenvolvimento sem afetar o corpo. A alimentação adequada garante o melhor desempenho e está indicada para qualquer horário, mas principalmente pela manhã. Principalmente pela manhã, porque pela manhã você já vem de um longo período sem alimentação e você, durante o sono, você também está fazendo consumo, você gasta energia durante o sono. Então você tem que repor logo ao acordar se você for fazer a questão da atividade física pela manhã. E não é recomendado você vir em jejum de maneira alguma, porque isso pode ocasionar você algum problema, com desmaios repentinos, pode ter uma baixa da glicemia e isso pode trazer problemas para você. Dependendo da intensidade e da duração do exercício, a orientação é repor os nutrientes durante o treino. É necessário ter a reposição. Porque caso você não faça essa reposição ao consumo de carboidrato antes dos treinos, quando chegar durante o treino, você pode ter algumas complicações, como uma hipoglicemia, desmaios. Hábito que Neuci já está cultivando. Eu bebo só água e no terminal do treino eu tomo aminoácido, que é passado pelo nutricionista. E aí, você se sente bem com isso? Sente que tem um bom rendimento? Com certeza. Minha energia é bem favorável. Com o fim do treino, a recomendação também é se alimentar. Para você ter um bom desempenho, executar bem suas atividades físicas, dependendo da intensidade, sempre você tem que ver isso, dependendo da intensidade e duração, você tem que estar com suas reservas energéticas em dia.